Gente, eu amo essa poltrona. É maravilhosa. Moliçosa. Ai, Maybe, fala que você tem Carvalho, ela. É maravilhosa. Não, ela é maravilhosa. E a gente tem, é do estúdio da Mora, né? E a Mora fornece produtos de diversos designers, né? E essa é da Regina Carvalho Leite, que ela tem peças maravilhosas. Lelinha, já sentei nela. Pense num conforto, Sarita. Parece estar nas nuvens, parece estar flutuando, ela sabe? Ela te abraça, ela te abraça, exato. A lateral aqui do braço, né, ele é revestido também, tem essa espuma. É uma manta siliconada também que... Sabe aquela a sensação de que você desce e sobe, desce e sobe? Tem molas também no assento. E além de ser super charmosa, né? E aí descolada. Fica a decisão, couro ou tecido, né? Porque ela tá linda nos dois, né? Bom, já que a gente vai falar dos tecidos, né, depois que a gente escolher, é longo o assunto, é longo, então eu vou deixar para falar depois. Vamos dividir, hoje nós definimos os modelos, exato, tá, o porque principal. É uma dúvida imensa, então é bom que eu já penso um pouquinho. E Lelinha, nós vamos precisar de duas poltronas, uma pro estúdio e uma pro seu quarto, então tem opção, né? Menina... Ai. Bom, essa aí vai pro estúdio. Então, tem uma, gente, que eu também sou apaixonada. É a poltrona Hills. Ah, essa aí. Olha isso, é um estilo bem próximo de conforto. Ela é tão confortável quanto a moliçosa. Ela é um pouco mais compacta. Você vê que na madeira aqui, a madeira começa mais fina e ela começa a dar uma engrossada, né, no pé, que ai, esse detalhe arredondado. Essa e olha aqui, gente, parece que o couro tá costurando a madeira. Isso também tá super em alta. E Lelinha, muito confortável, porque e lá pro quarto também é escrito de conforto. Né, Maybe? Ela também é assinada. Ela também é assinada. Ai, e a gente pode pegar uma no couro e uma no tecido, é. E se puser essa no estúdio e a outra no quarto? Pode ser. Lelinha, vamos ficar com a moliçosa no home. E aí a gente vai usar o tecido nela, que ela tem esse conforto. É um lugar que você vai usar todo dia para assistir TV. O Guilherme também gosta do tecido, né? Já troquei uma ideia com ele sobre isso. E aí, o couro a gente usa na poltrona Hills, no seu quarto. Porque uma não abre mão do seu couro. Sim. Porque essa peça, ela fica mais valorizada. Exatamente. Ela é maravilhosa. É linda. A gente pode resolver, bater o martelo final pode, na outra semana. Próxima. Esse tempo de maturação, Lelinha, de reflexão, é fundamental para você fazer escolhas conscientes. Então aqui a gente viu os modelos, agora em casa você pensa, troca ideia com o Guilherme. Precisa, né, Sarita, desse tempo para absorver as informações. E aí, na próxima vez que a gente se encontrar, a gente bate martelo. O mobiliário já tá escolhido. Tá, né? falta umas acabamentos, umas, né, os tecidos, alguns falta ajustes. Falta umas coisinhas. Lá no estúdio, atrás do sofá, que nem tem aquele projeto, vai aquela peça... E esse aparador, que ele é com madeira e ferro. O aparador de sofá? Atrás do sofá, isso. Ai, maravilhoso também. E ele é grande, Maybe, é bom pra guardar as coisas? Ele tem 2,40 metros, que vai casar muito bem com o tamanho da mesa, porque a sua mesa, ela é toda de vidro, né, Sarita? É. E ela não tem gaveta, ela não tem nada, né, de apoio. Então, o tamanho fica proporcional. Esse móvel vai ser 3 centímetros, a gente já conferiu isso, 3 centímetros maior que a mesa. Perfeito. Então, a gente vai aproveitar a sua mesa e vai usar ele atrás. Bom, vamos acabar de definir essas coisas. Aqueles móveis do quarto da Giovana, tem uma mesa também, uma cadeira pro quarto do Júlio. Aí a gente acaba vamos de escolher. Abrir o projeto pode ser? Aqui, vamos. A gente dá uma olhada. Beleza. Está de acordo aqui para você? Perfeito, Guilherme. Está uma obra muito bem administrada, muito bem projetada, que facilita bastante a execução do trabalho, né? Isso aqui é tudo que você já me forneceu. Sim, aqui vai ser uma futura lixeira, né? É. Já está o vão. Essa lixeirinha entra e apoia aqui. Fica embutida, você vai retirar. Aqui é um escorredor de pratos. Uma calha úmida. Uma calha úmida, né? Vai ter as grelhinhas para escorrer o prato, já tem a parte de esgoto ali direto. Isso aqui, ao invés de ter aqueles secadores, aquelas
os corredores em cima da pia e fica embutidão aqui. Embutido para ficar chique, bonito e também para ser funcional, prático. Aqui uma bela cuba. Essa cuba dupla que você me arrumou é muito chique. Ah, e muito prática, né? É. E higiênica, porque você coloca dois tipos de produtos separados, né? É, aqui vai uma torneira. Assim, vai aquela torneirona de bica. Aquela de bica. Isso aqui foi muito bom você ter me fornecido antes essas coisas, porque eu já mandei para a marmoraria, já vem tudo instalado. Tudo embutido, tudo instalado, embutido, encaixado. Né? Chique, né? Aqui vai a máquina de gelo, Ice Maker. Que também foi fornecido pela Máxima Gourmet. Perfeito. É. Fazer um drink aqui ou mesmo na bancada, facinho, tá próximo, né? Tá facilidade, próximo, praticidade, né? Eu vou poder tomar uísque todo dia, o gelo já tá pronto. Suco, uísque, um refrigerante. Que suco? O que é suco? Nem sei o que é suco. Mas Ice Maker é a fabriquinha de gelo, é isso? Ela fabrica 20 quilos de gelo praticamente por dia. E ela vai fabricando automaticamente. E armazena 11 quilos. Ah. É, ela derrete o gelo conforme vai derretendo o gelo, ela vai trocando, porque ela já tem uma entrada de água, uma saída de água, um esgoto, né? Então ela vai sair para não ficar com gosto o gelo, né? Para ficar sempre. E o gelo é em cubo maciço. Ah, é o quadradinho maciço? Três não é tamanhos. De, não é aquele de boquinha, não? Não, não. Três tamanhos. A durabilidade. A outra é própria para. Para Negroni. Perfeito. E essa máquina de gelo, se eu não estiver usando, ela é inteligente. Ela guarda o gelo. Armazena o gelo. Conforme vai passando o tempo, ela vai trocando. Mesmo ela troca sozinha. Ah, troca sozinha. Troca sozinha. Ela não deixa o gelo armazenado para não ficar com gosto. Entendi. Um cooktop. Aqui é um cooktop. É, para auxiliar essa bancada. E a churrasqueira a gás. Esse é o produto fantástico que você vai utilizar demais. Esse eu vou usar bastante mesmo. E vai aprender a utilizar ele com o tempo, vai aprender a fazer churrascos diferentes. De você outro... vem me ensinar? Sem dúvida. Faz com certeza. Parte da venda? Ah, estamos juntos, sem dúvida. Deixa eu te falar, aqui vai aquela coifa. Sim. Essa abertura que a gente deixou é para coifa. E a coifa ela vai pegar os dois, tanto a churrasqueira quanto o cooktop. Essa é uma situação muito importante para uma obra. Uhum. A parte de exaustão. Uhum. A parte de exaustão tem um momento correto de entrar. Então, isso nós fizemos na obra quando precisava realmente. Isso aqui está pronto há muito tempo. Há muito tempo, sim. Ela está saindo lá em cima. Essa é a vantagem quando você tem um projeto, um planejamento, que você tem orientações. E o cliente aceita fazer isso e vê de fazer isso no momento certo, né? Quem na hora que chega nesse ponto não tem surpresa, né? A coifa ela pega os dois, tanto a churrasqueira quanto o cooktop. Contra o cooktop. Esse produto é um produto que você vai utilizar muito. É, né? Tá? Você vai utilizar muito. E essa é a vantagem de você deixar acontecer um projeto e um planejamento para ter uma execução na obra no momento correto. É porque essa coifa está aí, tem um tempão já. É. A tubulação de exaustão ela tem que ser passada no momento correto da obra. Isso a engenharia junto com a arquitetura é que define, né? E o cliente está nos apoiando e está ajudando a gente a fazer no momento correto, né? Rapaz, você imagina que na hora que chegar esses equipamentos seu aqui... Vai ficar maravilhoso. Nossa senhora, vai ficar top demais. Acho que eu não vou sair dessa casa, não. Vou ficar dia e noite aqui. Alfredo, aqui na hora que fechar isso aqui, um dia chuvoso, por exemplo, como hoje, assim, que tá meio ventando e tal, eu posso usar essa churrasqueira, que essa coifa ela é eficiente o suficiente para chupar toda essa fumaça, tudo aqui para cima? É, a exaustão ela é feita de acordo com você quebrar a corrente de ar. Então, se tiver fechado, o calor vai subir, vai chegar próximo da coifa, onde vai ter a exaustão. A exaustão não é feita na parte de baixo. Sim, é feita, mas é uma exaustão mecânica. Ela é feita mecânica. Próximo à coifa. Entendi. Porque o ar quente já sobe naturalmente. Sim, sim. Aí tem motor para fazer essa sucção forçada, já que é uma tubulação bem, bem extensa, né? É, porque ela sai e vai 6 metros para cima. E barulho praticamente zero. É, né? Você não ouve barulho, vai só ligar o botãozinho e funcionar. Ô, Alfredo, a carne está pronta. Perfeito. E o chope? O chope está aqui. Está lá? Está lá. Tá na bancada aqui. Essa região aqui é armário, né? Perfeito. E eu tenho aqui uma adeguinha que eu vou trazer da minha casa.
Correto. Que é a única que não foi da Máxima Gourmet, que eu tinha já. E agora o mais importante. Sem dúvida. Aqui nós temos duas beer center e uma chopeira. Uhum. Para atender... uma, cada beer center dessa cabe 170 latinhas de cerveja. 340 latinhas, então? Latinha de cerveja. Gelada? Geladas. Ué. A menos 10 graus negativos, se você quiser. Deus. E aqui é a chopeira. É a mais importante da casa. Perfeito. Tudo aqui é importante, mas realmente ela... mas essa aqui ela é... faz uma diferença. Tem um destaque. Sem dúvida. E essa chopeira você tem, além do chope que você pode utilizar, tem um growlerzinho para você colocar de 10 litros. Você pode colocar um drink. Vamos no suco de novo, né? Ah. Que suco, né? Que suco, quê? Mas um drink, qualquer produto que você queira servir gelado. Que legal. Se eu pegar uma chope, um recipiente, pegar um chope que não é um barril, por exemplo, um barrilzinho pequeno de chope, eu consigo conectar ele? Perfeito, normal. É tudo, é só conexão. Ligou o oxigênio, o gás já pode servir. Mas o gás, quando eu comprar o chope, eu preciso comprar só o barrilzinho. O gás já está aqui, ele já faz parte da história da chopeira? Perfeito, já está, já faz parte da chopeira. Porque eu tenho um mini barrilzinho assim que o meu filho me deu de presente, quer dizer, que eu posso ir lá no, sim, no fornecedor, encher sempre o barrilzinho, colocar aqui e tomar 5 litros de chope. Sem dúvida. Meu Deus do céu, eu tô perdido. A Daimon é uma das principais marcas de ultracompacto do mundo. A linha de ultracompacto é toda fabricada na Itália. E para esse projeto, o material escolhido foi o Calacatta Statuarieto. As principais características do ultracompacto são que ele não risca, não mancha, não absorve e é um material de grande durabilidade. Não é à toa que ele tem 25 anos de garantia. Quando a gente fala da escolha da bancada, algumas características são bem importantes. Claro, a gente não pode perder de vista a estética. E nessa escolha, a estética está muito valorizada com o Calacatta. Mas além disso, a gente também tem que pensar que é um ambiente que precisa de praticidade. E nesse sentido, o material ultracompacto da Daimon atende perfeitamente. Por quê? É um material que você pode usar produtos à base de ácido, que não vão ter nenhum impacto no material. E além disso, é um material altamente resistente à temperatura. Essa é uma característica fundamental quando a gente fala de bancada, onde a gente vai ter, muito provavelmente, superfícies de contato de alta temperatura. É um material que aguenta 700 graus. O ultracompacto da Daimon é um produto que você pode usar tanto para sua bancada, como você pode estender o uso dele à área próximas à churrasqueira, à lareira, justamente por essa característica de ser altamente resistente à temperatura. Isso é um diferencial dele em relação a outros produtos disponíveis no mercado que resistem apenas até 300 graus. O ultracompacto é um material de grande versatilidade, porque ele pode ser usado para revestimento de praticamente todas as superfícies. Quando a gente fala de piso, bancada, revestimento interno, não tem limitação para esse produto, porque ele existe em duas espessuras de 6 milímetros, justamente para a parte de revestimento, e 12 milímetros, como é o caso aqui, para utilização em bancadas, para que ele seja mais resistente e aguente maior peso. Então, ele tanto pode ser usado para piso, para revestimento e, mais do que isso, para áreas externas, porque ele aguenta raios ultravioleta, sem que ele perca a coloração, manche ou se deteriore. Então, isso corrobora as características de durabilidade e versatilidade desse produto. As chapas de ultracompacto, elas medem 3,20 por 1,60. Isso facilita o atendimento de grandes projetos, porque você vai ter menos perda de material e menos emendas aparentes, deixando com um aspecto mais clean a sua bancada ou o seu revestimento. A Daimon disponibiliza no Brasil mais de 50 cores e dois tipos de textura. Uma textura polida, que é a mais brilhosa, e uma textura soft touch, que é um toque mais delicado, mais macio. Com isso, aumenta o leque de possibilidades dos profissionais da área,
que vão poder indicar o ultracompacto da Diamond para praticamente todos os seus projetos, sem maiores restrições. A Bandmar é uma empresa que já está há mais de 15 anos no mercado, tem 5 filiais no Brasil e uma no exterior, e é representante exclusivo da marca Diamond em Ribeirão Preto e região. Além da linha de ultracompacto, a Bandmar traz para o Brasil soluções completas em rochas ornamentais e artificiais para atender todos os tipos de projetos. Nós estivemos aqui aquela vez, né, para olhar as peças embutidas. A gente olhou as peças embutidas de parede, as de piso, porque para atender ao momento que a obra que a gente precisava. Tudo isso, tudo aquilo que a gente fez foram detalhes. Os detalhes dos quartos, os balizadores e tudo mais. Que eu já até levei para a obra. Já tá levou, inclusive já tá instalando, né? O que agora a gente vai ver é, de fato, a iluminação geral da casa, que eu chamo de iluminação técnica. O que é iluminação técnica? É garantir a iluminação geral de todos os ambientes da casa. E é o que a gente vai fazer aqui. Na proposta em que eu fiz, eu trabalhei com poucos modelos de luminária. E por que isso? Porque ela vai dar uma possibilidade de a gente trabalhar custo de luminária. Porque eu fiz uma especificação de luz e luminária é secundário. O que a gente vai... Aqui, ó, essa aqui, por exemplo, ó, é a luminária principal que eu especifiquei. Mas essa aqui é uma iluminação mais contemporânea. Esse aqui é lançamento, esse aqui é o que mais novo tem no mercado. É uma peça com LED incluído, o tamanho dela, tá vendo? É bem diminuto, né? Vamos falar assim. E ela consegue um resultado legal mesmo sendo desse tamanho, hein? Mesmo sendo desse tamanho, porque isso aqui é tecnologia de luminária com fonte de luz. É, só que isso aqui tem um custo agregado. E a gente está falando da iluminação de toda a casa. Mas eu gosto de mostrar porque talvez isso aqui seja interessante para vocês enquanto estilo, decoração da casa, para pensar de fato em como que vai ser isso, as peças embutidas no teto, sim, né, Wellington? Sim, até para ficar um ambiente mais cênico, você consegue dimerizar uma peça dessa. Ah, você é dimerizado? Você consegue ter uma angulação diferente, uma angulação de 12 graus, de 36 graus, de 48 graus. Então aí você consegue criar cenários. Então, por exemplo, é para destacar um quadro, você... utiliza um ângulo de 12 graus. Lâmpada que angula? Não, é a lente da peça, ela já vem específica com a angulação correta. Entendi. Entendeu? E além do mais que esse ângulo aqui e essa lente é antiofuscante. Então mesmo que fica instalado, você tem isso aqui como uma peça agregada na iluminação, sim, né? E a vantagem desse tipo de luminária aqui é que você, de fato, não vê a fonte de luz. Eu tenho muitos relatos de clientes que, durante o dia, me ligam desesperados, Danilo, não está iluminando nada. E à noite, parece que não tem nada aceso e está todo iluminado. Justamente pelo tamanho da peça. E o que o Wellington estava falando é isso mesmo. Cada uma tem uma especificação de ângulo, fluxo luminoso. Fluxo luminoso o que é? O quanto ilumina. Se sai muita luz, sai pouca luz. Só que isso aqui é um modelo. É uma possibilidade para fazer tudo aquilo que já está especificado aqui no projeto. E o que eu pedi para o Wellington separar aqui é um outro modelo para a gente comparar. Eu vou pegar aqui. Você vai ver que vai mudar a luminária. Mas a fonte da luz não vai mudar. Entendi. E isso que é o importante do projeto de iluminação, que é o que eu sempre falo. Iluminação é fonte de luz, é luz em si. Luminária é o detalhe, tipo, que vai casar com a decoração, com o projeto da arquitetura, inclusive. E essa tecnologia, ela procura reproduzir a luz do dia, por exemplo?
não a luz do dia, mas a reprodução da cor. Ah, da cor. Porque se luz do dia, existe uma grande diferença entre a gente reproduzir luz do dia e garantir que a luz reproduza a cor fiel, daquilo que ela está iluminando. Entendi. A luz do dia, ela garante 100% de reprodução de cor. Só que, por exemplo, se a gente for olhar o céu, agora, por exemplo, nesse, o horário pelo horário que a gente está, está uma temperatura de cor 5.400K em pleno dia. Ela está reproduzindo 100% de cor. Só que não quer dizer que toda luz branca reproduz 100%. Pelo contrário, a luz amarela também reproduz. Então, isso é muito. A gente não vai entrar muito nisso, vai complicar um pouquinho. Mas o que, que a gente faz aqui na casa? Importantíssimo que toda fonte de luz tenha um RC maior que 90. Porque nós, no projeto da Sarita, no projeto do André, está trabalhando com muitos materiais em que a cor é importante. E não adianta nada a gente investir em tudo isso se eu não trabalho com a fonte de luz adequada. Então, por que eu pedi para separar esses dois? Nós temos este modelo e este modelo com esta fonte de luz. Nesse caso aqui, ó, a fonte de luz já está integrada à luminária. Aqui nós estamos comprando luminária e fonte de luz separada. E é isso aqui que eu não posso pecar. Eu falo pensando na iluminação. O que eu preciso pensar nisso aqui? Modelo, o design. Se esse design aqui, dessa peça, vai atender a arquitetura, a decoração. E aí é esse estudo que eu gosto de fazer e mostrar para o cliente, para a gente ter decisões. Até entendeu? Por uma questão de valor, inclusive. Por uma questão de valor, porque a gente está falando de um produto com custo agregado maior que este aqui, somado com este. Só que essa lâmpada aqui também tem uma tecnologia maior, né, Wellington? Isso, exatamente. Essa lâmpada aqui, hoje nós chamamos de AR70, que é uma lâmpada específica, tem um índice de produção alto, que é o IRC, maior que 90 graus, e ela vai se adequar ao mesmo parâmetro dessa luminária, só que custo e benefício melhor, entendeu? Então você consegue agregar dentro de um spot a lâmpada, que vai trazer para o ambiente o mesmo efeito resultado de luz, o mesmo resultado, sem perder o conceito do projeto. A diferença, o Guilherme, é isso aqui, ó. É muito grande a diferença. É a diferença. Pois é o tamanho. É tamanho e modelo, sim, né? É que hoje também a tecnologia do LED integrado, ele facilita a questão da dimensão do spot. Ele é mais integrado, mais compacto. E isso no ambiente em si fica uma coisa mais minimalista. Fica mais chique você colocar um spot assim, por exemplo, num forro de madeira, entendeu? Do que um spot que ele exige que você tenha como trocar a opção da lâmpada. Isso aqui corte, já vem integrado. Se a gente for pensar, o corte no forro desse aqui é mínimo, né? Então, esse aqui é um pouco maior. Só que a gente não pode, e eu tenho sempre um cuidado de falar para o cliente não achar que ele está levando algo que não tenha qualidade. Aqui, a única coisa que a gente está falando é de design, de luminária. A fonte da luz não alterou. E é isso que é importante. É isso que é importante. Então, Guilherme, esta luminária aqui, ela estará presente em todos os ambientes da casa, certo?